tudo bem? Olá. Tudo bem. Eu só fazia golos difíceis. Porque golos fáceis iam todos para fora. Difíceis, ah, disse, eu vou arranjar, eu vou arranjar um golo com uma assistência aqui do Abel. Como é que está? Estás bem ou o quê? Está com moça. Um golo no Sporting? Ou foi onde? Foi no... Foi o... Rio Ave? Não, um jogo internacional. Mandaram-me isso a... Duas assistências. Lille. Isso. Lille. Olha, é Lille. Eu disse, Liga Internacional. Diga, repare na finalização do avançado português. 2-0 para a própria federação perceber que tem que valorizar os nossos. E esse é o objetivo também deste prémio, que é dar mérito a quem de facto faz algo por Portugal, pela federação. Não, correu muito bem. Acho que é uma coisa, é o reconhecimento. Nós precisamos de dar foco a essas pessoas. Hoje o futebol brasileiro tem uma dimensão em Portugal, muito através de pessoas como o Abel. Hoje já temos transmissões semanais de futebol brasileiro, já acompanhamos certo, já temos muito mais contacto com isso. Mas isso nós vimos para um país que também temos que vestir um bocadinho a camisola do país. Bom, eu acho que esse foi o nosso segredo. Que é vir aqui, é o nosso segredo. Foi o nosso segredo aqui. Palmilhando, perceber o que é que. Pá, se toda a gente gosta de suco, vamos beber suco, não bebemos água, não é? E é um bocadinho assim. Já tínhamos um conhecimento grande, agora depois outra coisa é conhecer a estrutura, conhecer como é que funciona a presidência. Pá, é um clube que está muito bem estruturado. O que é que o treinador faz? O treinador tem que gerir primeiro a equipe técnica, gerir a direção. Planificação. Isso é outro, isso depois é a parte do treino, mas sim, só falo de parte de gestão. Gestão. Não, da planificação, gerir os jogadores, gerir os de vários departamentos que tu sabes que temos. E aqui só havia uma hipótese, foi ter cada um responsável por esse departamento. Eu estava a perguntar quantos elementos é que tem aqui. Eu sou eu e mais quatro. Mas a estrutura é enorme. O que tens aqui agora, destes quatro, nós temos uma estrutura enorme. Chegas ali e vês o organograma, tu ficas maluco. Aqui dentro, pessoas que trabalham indiretamente contigo, são o quê? Umas 70. Obrigado. Camisa do maior campeão do Brasil. Olha só, posso ouvir? Aí. Muito obrigado, deixa-me dar. Nós temos um golo, que é o Abel a cruzar para mim. Postiga em jogos oficiais esta época. Ao intervalo, os Leões estavam a 45 minutos da primeira vitória de sempre, em território francês. Então, como é que estás? Estás bem ou o quê? Tudo bem. 7.945 quilómetros para te entregar este prémio, que é de reconhecimento e de orgulho da Federação Portuguesa de Futebol. Hoje foi um dia especial para mim. Tive uma visita também especial aqui de um colega. De um amigo, de um jogador que jogou comigo, foi o Hélder Postiga. Vocês conhecem, podem ver. Vem-me entregar aqui um prémio que muito me honra, muito me orgulha. E quando olho para este prémio, a primeira coisa que me vem à cabeça é todos os meus jogadores, todos aqueles que me ajudaram a chegar a este nível e vão continuar a ajudar, como ainda hoje os nossos do Palmeiras, os nossos jogadores. Para eles, porque são os últimos, por aqueles que me fizeram também ganhar títulos, para eles um abraço muito especial, muito carinhoso. Eles sabem o respeito e a admiração que eu tenho por eles e gostava de dividir este prémio com a família palmeirense e de forma também muito especial e carinhosa com todos aqueles que trabalham aqui no CT, porque todos contribuem para aquilo que é excelência que se faz dentro deste clube. Portanto, fica aqui o meu agradecimento num dia especial, com uma visita também especial, e como digo várias vezes, a gratidão é a memória do coração e, portanto, fica aqui a minha palavra de agradecimento à Federação Portuguesa de Futebol, porque foram eles que decidiram premiar-me com este prémio, também a todos aqueles que, como disse, que contribuíram para este troféu. Muito obrigado e a todos vocês. Avante palestra. Estude na FAM com bolsas de até 100%. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM.
Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.